Introducing the Ghost Experience. The Ghost Experience lets you choose between two different ways to play the PvE version of Ghost Recon Breakpoint. Regular, the way the game was released, and immersive, a new way to experience the game. While regular lets you play with weapons and gear of different levels and rarity, immersive mode removes the notion of gear score entirely. The new tactical settings will change the way you play. New HUD settings are also available, allowing you to fine-tune your preferred level of information at any point in time. The objective of the Ghost Experience is to give you total freedom of choice. As such, you can switch between immersive and regular mode at will. Of course, you can play in co-op with players in different modes, and every setting can be tweaked so that you can create your ultimate Ghost Experience. Bem-vindos a Ouroa, o berço do mundo 2.0. Meu nome é Jace Skell e esperávamos por vocês. Vocês foram convidados para inovar, inventar e criar aqui. Mas também pedimos que vocês façam a coisa mais importante que podem fazer com suas vidas. Aqui, longe do resto do mundo, construímos ferramentas para guiar o planeta ao futuro. Natureza exuberante, lares seguros, segurança para sua família e uma comunidade em que a inovação é celebrada. As gerações futuras podem até se esquecer de nós, mas prosperarão por causa do trabalho que fazemos aqui. Obrigado por se juntarem a Skelltech em Aurora. Juntos vamos construir o futuro.
Quem que é?
Que loucura essas quedas! Viu a explosão? Não é possível, ninguém pode sobreviver a isso. Talvez, mas é melhor perceber. Merda. Meus soldados. Não pode ser.
tônica é boa. Então continua dando. Alguns de vocês têm que estar vivos. Nuvem Negra 1-1, aqui é o Weaver, na escuta! Aqui é o Weaver, na escuta! Alguma coisa? Nada. Contato, contato! Setar fogo! Walker? Sinto muito, Weaver. Walker. O que você está fazendo?
Podia pagar um bolso primeiro do que os caras são de merda. Não sei o que o pessoal tá preocupado. É melhor torcer pra não sobrar nenhum deles. A última coisa que você quer é um ghost puto da vida na ilha. Thank you.
A gente tem que ver todo mundo morrer. Esse lugar é enorme. Qualquer um pode se esconder por aí. Quem é esse pessoal aí? Mayday, Mayday. Líder Ghost falando. Alguém na escuta? Perfeitamente, Líder Ghost. Quem fala? Uma amiga. Peguei o rádio de um Ghost. O Ghost está respirando. Líder Ghost, você pode seguir o Coelho Branco. Vou fugir com a Rainha Vermelha. Me fala a situação. Isso pode esperar. Ele está sendo tratado. Siga a trilha que fica atrás das ruínas. Seu local de destino fica nas montanhas, entre duas cachoeiras. Entendido. Desligando. Thank you.
Você já previa isso? Você, para aqui! Quem é você? Me convidaram. E quem é você? De novo. Ainda tem a opção de dar meia volta e descer a montanha. As coisas estão tensas, sabe? É melhor tomar cuidado com essas armas. Não permitimos tiros em Erewhon. E o que é Erewhon? A caverna. A gente chama assim. Entra. Que lugar é esse? Tá tudo bem com vocês? Sobramos nós dois no nosso grupo. Sem rádio, sem drone. Para nós dois, tem 2 rifles e 8 carregadores. O pessoal daqui tem água. E uns suprimentos. Dá para acreditar nesse lugar? Caralho. Tô sem palavras. É. Eles são mais ou menos gentis. Mas ainda mantém a gente a rédea curta. Sabem o que derrubou os helicópteros? Sei lá. Mas com certeza tem perigo na área. Troquei umas farpas com soldados conhecidos como Wolves. Você sabe quem são? Por enquanto, estão lidando comigo. Você que está no comando aqui? Quem pergunta? Meu codinome é Nômade. E eu que estou liderando essa operação. Por operação, será que você quis dizer se ferrar de jeito? Meu velho, tá sendo bonzinho? Só quero entender por que tem um monte de soldado caindo do céu na nossa terra, querida. Olha, alguém afundou um navio cargueiro da marinha perto da costa. Aí o arquipélago Auroa inteiro ficou no escuro. Agora mandaram a gente aqui pra descobrir o que aconteceu. Chegando aqui, abateram os helicópteros. Quase metade dos meus soldados morreu. Até onde sabemos, teve algum tipo de controle militar. Sentinel, uns militares independentes, sabe? Decretaram lei marcial e usaram a boa e velha força bruta para impor isso. A Skelltech ainda produz tecnologia de ponta, mas dessa vez está fazendo mais armas. Não é exatamente a utopia libertária que o Jace Skell pregava. Onde eu acho o Jace Skell? Ah, o próprio chefe da Skelltech. Não vimos ele, mas... seus drones ficam de olho nas ilhas. Então você acha que ele está envolvido? Não sabemos o motivo. Legal. Vou acrescentar descobrir isso na minha lista. Agora, posso ver os feridos? Sim. Aquele cara tem que descansar e não cala a boca. Acalma ele, ok? Depois fala comigo. Você é a guia do seu tour. Achava que era isso que ia acontecer quando a Sentinel chegou?